The days have blurred ever since you came, and I can't tell what's real or fake. I can feel the air of an ocean breeze while I'm sitting here in the middle of nowhere. In my island dream, you're on me right next to you's where I wanna be, on that white sand beach with your long dark hair, blowing in the breeze without a care. Come on over here right next to me and tell me, girl, what else do you need? I'll see you again when I fall asleep, my island dream. Her skin kissed by the sun, let me tell you, she was born to run. Who'd have thought that she wind pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Roberto Dessa, você está no Trilhas e Mochilas. Hoje me acompanhando aqui, ó, são meus pais. E a gente está aqui em São José do Vale do Rio Preto. Olha que bonito aqui, ó. Uma cidadezinha. Uma cidadezinha aqui do interior do estado do Rio. Cidade bem pequena, já pertenceu a Petrópolis, e hoje a gente veio fazer um tour aqui, uma visita aqui na cidade. Então, se você não é inscrito, se inscreva aqui no canal, já deixa aquele joinha, comentário bem bacana, e não esquece de compartilhar o vídeo aqui com os amigos. Vamos lá, acompanha a gente nesse passeio aqui em São José do Vale do Rio Preto. Those headlights can't stop me. I just hold on for
dear life. Yet I can't give up this feeling that I get when looking down from the sky. Aqui, pessoal, ali ó, tem a plaquinha com as distâncias aqui, ó. Então a gente está a 32 km de Areal, 72 de Petrópolis e a 138 km do Rio. Bom, agora a gente vai dar um pulinho ali em Areal. Vamos tentar almoçar por lá. Aqui não tem muita opção, a cidade é bem pequenininha. Basicamente, isso aqui que vocês viram, né, é o centro de São José, é onde se encontram os comércios. Então agora a gente vai dar um pulinho ali em Areal. Para tentar almoçar, que vocês são os nossos convidados, então vamos lá com a gente. Bom, pessoal, essa aqui é a igrejinha principal aqui de São José, acho que é a única também. Infelizmente ela está em reforma ali, eu não vou poder mostrar lá dentro para vocês. Aqui tem uma pracinha que também eu acho que está em reforma, não sei. Tem um coreto aqui, ó, e um lugar aqui. Deixa eu ver se eu tento mostrar aqui para vocês, ó. Pra poder ficar. Aí eu não sei se tá em reforma ou se tá fechado por conta da pandemia, né? Mas enfim, agora a gente vai seguir. Vamos dar um pulinho ali em Areal pra conhecer um pouquinho de Areal. Também é outra cidade bem pequenininha. Lembrando que aqui São José antigamente era um bairro de Petrópolis. E aí eles se emanciparam e se tornou uma cidade. E é isso aí que vocês viram. Então, vamos lá com a gente. Aí, pessoal, chegamos aqui em Areal. Ali, ó, tem a igrejinha. Eu tirei foto dela uma vez aqui. Acho que já até mostrei aqui no canal, não lembro. E agora a gente vai almoçar aqui. Vamos entrar aqui no restaurante. Vamos mostrar aqui pra vocês. Aqui é o centrinho aqui de Areal, aqui, ó. Rodoviária. Bem bacana. Depois eu levo vocês pra dar uma voltinha aqui na cidade. Pessoal, acabamos de almoçar ali no Vovó Celeste, que é aqui atrás. Comida muito boa, recomendo quem vier aqui em Areal. Agora a gente vai dar uma voltinha por aqui
e daqui a pouquinho a gente já vai pegar a estrada pra ir embora pra casa. É isso aí, mas... Hold on for dear life. Yeah, I can't give up.